levei o carro no mecânico, fazer uma revisão, troquei um monte de peça e o carro voltou fazendo muito barulho na correia, motor gritando, tá? O que pode ser? Nesse vídeo eu vou mostrar para vocês, tá? E no final vou dar uma dica aí para você ver como evitar isso. Bem, barulho na correia pode ser vários tipos de barulho. Se for um barulho de batida, dom, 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 barulho batendo, né? Se você olhar a correia batendo, pode ser aí que o seu esticador tenha ido pro saco, já estragou, tá? Se for um barulho chiado, tá? Esse barulho batido ainda pode ser isso aqui, ó. Pode ser o esticador, pode ser essa polia do alternador, que se chama polia louca, tá? Como é que você vai testar isso aqui? Testar o esticador, você tem que botar uma lanterna e olhar ele, ver quando a correia está funcionando, ele dá uma vibração, mas não pode ser muita, tá? Muita. Ali tem até uma medida, mas é muito empírico falar assim, muito difícil, o mecânico é mais fácil para ele testar. Tirou a correia, você pode olhar os esticadores. Tirar a correia é mais fácil para o mecânico, é mais difícil de fazer em casa se você não tem ferramenta, tá? Tirou a correia, você pode olhar esse esticador aqui, esticador não, essa polia aqui, que é a polia do alternador, tá? Essa polia, o pessoal chama de polia louca porque ela roda ao contrário, tá? Ela roda no sentido anti-horário, de forma sem rodar o eixo, tá? Então ela não trava. No sentido horário ela trava. Então quando a polia roda, ela roda o alternador, mas se ela voltar, isso permite a correia fazer ajuste, já que esse motor diesel vibra muito, tá bom? Como é que você testa isso? Você tem que travar o eixo, realmente enfiar uma chave e travar o eixo do seu alternador. Cuidado para fazer isso, se você não sabe fazer, senão você pode quebrar o seu alternador e falar que a culpa é minha, tá? Só faz se você souber fazer, se você tem uma experiência mecânica. Travou o eixo do alternador, tá sem a correia, você consegue voltar ela para trás? Igual uma catraca, ela volta. Então ela está funcionando bem. Se ela não volta, então ela está travada. Se o barulho for de rolamento, pode ser os dois rolamentos que você vai ter ali. Esse rolamento aqui, que é o rolamento do... Na verdade, você tem 3 rolamentos, né? Tem mais. Pode ser esse rolamento aqui, que é o fixo, e o rolamento do próprio esticador, tá? E aí você vai, sem a correia, você consegue girar e ver se está com folga, se está fazendo barulho, tá? Isso se o barulho for batido. Se o barulho for aquele barulho cantado, aquele gritado, né? Grita, parece que quando o carro está com um problema na direção hidráulica, né? Se for esse barulho, é muito provável que seja a sua correia, se você tiver trocado a correia agora. E aí, como assim, pô, troquei a correia, está fazendo barulho, às vezes troquei, cheguei em casa, reclamei, o mecânico falou que vai parar, né? Que está com óleo, não sei o que. Cara, vou dizer para você aqui agora a dica. A correia da Xterra, da Frontier, é a 6PK 1945 ou 6PK 1950, tá? Isso é a medida. Então, vários fabricantes fabricam correias, mas eles não fabricam iguais à especificação do fabricante. A correia que não vai fazer barulho é essa daqui, ó, tá? Essa aqui é uma correia da Continental. Ela tem esses cortes em diagonal, tá? Então, forma o que parece dente. Estão vendo? Parece dente. E ela é mais dura. Então, essa correia mais dura, ela trava e ela gira de uma forma mais silenciosa. Inclusive, no própria embalagem da Continental, não estou fazendo propaganda da Continental aqui, só que eu uso Continental ou uso as originais porque eu sei que não faz barulho. Vem escrito aqui, ó, transmissão silenciosa. Viram? Bem, por que fez barulho? Às vezes você comprou, não tem uma igual aqui, tá? Mas às vezes você comprou outra marca que é desse modelo aqui, ó. Essa aqui é menor, mas é a mesma especificação, tá vendo? Ó. Ela parece mais aveludada aqui, tá? E ela não tem esses cortes em diagonais aqui nessas ranhuras, tá? Nessas varinhas. Essa vai fazer barulho, vai cantar, vai gritar. Quando você ligar, quando você vai fazer mais barulho de carro velho, vai te apurrinhar, você vai ficar chateado, vai falar, pô, vou vender esse carro, vou botar fogo nesse carro. Por quando a correia nova vai estar fazendo esse barulho, tá? Às vezes já vi casos de pessoas levar no mecânico e trocar esticador, trocar outras peças por conta disso, tá? Qual é o ideal se você está mexendo aí, se você é entusiasta e está mexendo? O ideal do procedimento é o seguinte: vai trocar sua correia, tá desmontado, o ideal é trocar a correia quando você está mexendo no radiador ali, porque é mais fácil, tá? Senão você vai perder com o seu radiador. Tá sem o radiador, tá tudo desmontado bonitinho? Minha dica, monta a sua correia, tá? Primeiro, dá uma ligada no motor sem a correia, porque ele vai estar sem aquele barulhão, você vai conseguir ver o barulho do motor puro. É uma oportunidade de você saber como é que seu motor tá? Ele vai estar sem correia nenhuma, então vai ser o barulho do motor. Não tem chiado, não tem nada cantando? Ok. Monta a sua correia e não monta o sistema de arrefecimento. Liga o carro sem e você vai ouvir o barulho só da correia, tá? Se estiver fazendo um barulho ali, aí você já sabe que é alguma coisa na correia ou nessas peças que eu falei. E aí depois você monta o seu arrefecimento, tá bom? Essas correias assim, com essa especificação que eu falei, não adianta, vai fazer barulho, vai te chatear, tá bom? Pessoal, só um aviso no final do vídeo. Eu tô respondendo as mensagens agora
prioritariamente de quem é inscrito no canal, tá? Muita gente manda mensagem com urgência, né? Tá com o carro parado, assim, e eu tenho outras coisas pra fazer, eu não vivo de canal, eu faço os vídeos para ajudar. Então, a prioridade é de quem é inscrito, tá bom? Então, se você quer uma prioridade para ser respondido, tem que se inscrever no canal. Eu nunca peço para se inscrever, mas pra mim aparece quando você manda mensagem, se você é inscrito. Aparece dois tipos de inscritos, né? Os inscritos, se você é inscrito, e se você é inscrito recorrente, aquela pessoa que participa, parece um coraçãozinho. As pessoas que participam, obviamente, vão ter que dar prioridade a alguém para responder. Então, esses vão ser aqueles que eu vou olhar com calma para poder responder e ajudar, tá? Então, grande abraço para vocês e até o próximo vídeo. Valeu!